nessa noite alegre, nessa noite feliz, nessa noite contagiante. Perceba a minha alegria, perceba a minha sintonia com isso aqui. A gente vai ouvir o show de Vinícius Félix e José Roberto. Não sabe quem são? Não, não, não. Eu vou contar pra você. É Bruno e Marrone. Adorando, eu tô com a minha esposa, pra mim, a melhor coisa do mundo. Cadê sua esposa? Ali, ó. Chama, vem cá. Essa outra aqui também. Ah, essa quem é sua esposa também? Não, minha irmã. É porque é o seguinte, a gente gosta de entrevistar gente bonita. Eu sei que eu sou bonita. Bonita e gostosa. Gostosíssima. Tá muito bom isso aqui. É isso aí, popopó, é isso aí. Popopó, é isso aí. Popopó, é isso aí. Uou! Uou! É fã de Vinícius Félix e José Roberto. Bom demais aqui, a Domus, com minha esposa Márcia. Grande demais, veio Bruno Marrone, sou fã dele. Canta a música, que você canta três músicas de Bruno Marrone. Eu gosto muito daquela. Quando a noite cai, é que eu sinto a falta que você me faz. Uma, duas, segunda. Cinco, quatro, pegou. Três. Não é fã de Bruno Marrone, não é fã. Não é fã de Bruno Marrone. Deu um branco. Deu um branco. Tem aquela, seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente. Ah, mas é porque essa é muito conhecida, né? Ah, você quer cantar uma desconhecida pra provar que é fã. É, mas eu acho que eu vou cantar uma. Ai, que pesca que nada, vou passar a fome. Aqui não tem pedra, aqui vai ter pedra pra cada homem. Rio Negro e Solimões aqui. Rio Negro, vamos entrevistar Rio Negro e Solimões, vamos lá. Rio... Rio, poderia conceder uma entrevista, Rio? Você faz parte da banda Rio Negro e Solimões, está aqui prestigiando os seus amigos Bruno e Marrone. Qual a sensação de estar numa festa tão massa, tão legal como essa? Não entendi. Não entendi. Eu não entendi. Não ouvi o que você falou. Eu não entendi o que você falou. Dá para repetir? Eu tava meio desapercebido, eu não entendi. Ah, sim, eu perguntei. Você tá sozinho aqui, querido? Com a gata aí. Eu tô com uma gata bem gostosa. Ah, tá com a gata bem gostosa, ela tá onde? Capricho. Canta a música de Bruno Marrone aí. Tô na praça. Etc, etc, etc. O cão foi quem botou pra nós beber. Você é? Fabiana. Camila. Fabiana. Cristiana. Fabiana. Camila. Fabiana. Cristiana. Fabiana. Camila. Fabiana. Cristiana. Fabiana. Ah, Fabiana. Vida, meu lance. E a segunda missão. Quem quiser voltar pra ser minha direção. Vem a bebida, meu lance. Minha usa é
pontinha do braço, mas beleza, né? Opa! Ah, tem a quebradinha aqui no quadril. Oi! Me ensina isso, deixa eu olhar pra trás. Cara, você deveria ser o coreógrafo principal. Você deveria estar no palco animando essa galera. Você não fala? Ah, oi! Ah, ele falou. Você poderia dizer, mandar aí um curta bug na TV? Oi! Oi! Ah. Curta bug na TV! Ah, eu curto demais, que é muito legal, muito gostoso mesmo. Oi! Valeu! A gente nem estreou o programa ainda. Esse é o primeiro programa. Muito bom, eu curto demais. Oi! Você assiste todos os dias o programa? Oi! A gente é do fã-clube do Marrone, a gente veio direto de Goiânia pra curtir o show deles aqui em João Pessoa. Vamos saber se vocês realmente conhecem Bruno e Marrone, beleza? Qual o nome verdadeiro de Bruno? Aí eu não sei. Ah, cara, não é do fã-clube então, não é do fã-clube. Trabalho no sol, aí por isso que eu tô assim vermelhão. Ah, trabalha em quê? Trabalho de segurança. Ah, rapaz, você não tem cara de segurança. Mas eu sou segurança. Como é cara de segurança? Ah, bem sério, né? Como? Mostra! Esse segurança tá muito pai. Ah, é isso, mano. Você quem pensa. Tem que cruzar os braços. Ah. Ah, agora tá com cara de segurança. Agora sim, agora sim. Parabéns, é seu aniversário, né? É, 33 anos, a idade de Cristo. A idade de Cristo. Pretende fazer o que com 33 anos de idade? Pegar muita mulher? Oi, não entendi não. Repete de novo. Repete de novo a pergunta. Ah, espera aí. Repete a pergunta. Ah, ok. É, 33 anos de idade, pretende fazer muita coisa com 33 anos de idade. Pegar muita mulher, vai pegar muita mulher no show? Oi, não entendi não. Repete de novo. Fala assim, curta bug na TV. É, fala o que mais também, diga aí. Curta bug na TV. Repete de novo, vai ficar tatuado aí. Curta bug na TV. Repete de novo. Curta bug na TV. Curta na TV. Como é que é? Curta na TV. Pega a máquina dele aqui pra tirar uma foto, peraí. Peraí que ele vai tirar uma foto aqui, peraí, só um minuto que ele vai tirar uma foto aqui. Vou tirar aqui, produção, uma foto aqui, produção. Então, vou ter que ficar do lado direito aqui. Ah, esse é o melhor lado. É, do lado direito. Ok, é o melhor fica lado. Fica mais bonito do lado direito. Ela tava pegando a bunda. Dançando assim, ó. Isso não é pé na bunda. O
We are no more, my baby. Galera, foi isso. Só deu já. Meu sapato quebrou. Meu pé tá cheio de calo. Eu percebi que é difícil às vezes você sair, você trabalhar, você gravar com salto alto. Mas fica a dica aí pra todo mundo que. Pronto? Eu guardei o meu seu vagabundo. Para não é seu quê? Para não é, para não. Para não é. Para não é. I'm